Dia de celebrar uma parceria do bem que há 2 décadas e meia vem transformando pequenos cidadãos em gigantes no mundo lá fora. Elas são importantes principalmente para a gente se desenvolver melhor. Na escola, a gente não aprende tudo que a gente aprende aqui e nem do jeito que a gente aprende aqui. Por que que é diferente? Porque lá na escola a gente aprende na marra. Eles ensinam, ó, 1 mais 1 é 2. Aqui eles brincam com a gente e brincando a gente aprende. Todos unidos mudaremos o mundo, não é só uma frase feita. Na verdade, são 25 anos que ilustram uma história que mudou várias realidades. A Ieda estava aqui quando tudo começou e hoje ela carrega o orgulho em fazer parte desta trajetória que continua, mas agora dentro do Conselho Tutelar. Olhar nos álbuns da história e também pelos adolescentes, que hoje são jovens e adultos que passaram por aqui, tem muito de mim na instituição e muito da instituição em mim também. Hoje nós temos aqui um número significativo de crianças e adolescentes. A gente tem o Grupo Tum, tem o Polo lá em Garaí, está começando um trabalho na Vila Carvalho e assim, não tem crianças mais e menos importantes, todos são importantes. Então, de fato, o Grupo Tum também é importante para a comunidade mocoquense, está tirando as crianças da rua, diminuindo a vulnerabilidade e o risco de ter os seus direitos violados. E foi assim, com o bolo e todo o carinho de quem faz parte desta família, que o Grupo Tum celebrou seus 25 anos trabalhando pela infância e juventude de Mococa, e agora também da região. Nenhuma instituição, ninguém que trabalha com ser humano vê o resultado imediato. Então, com 25 anos, a gente pode dizer que nós estamos no caminho certo. A gente ouve muito que a gente é uma instituição rica, que a gente passa a mão na cabeça dos adolescentes, que a gente é permissivo. E eu hoje posso dizer com certeza, rico de esperança, de confiança, de credibilidade. Passar a mão na cabeça, sim, porque eles têm uma força que nós já não temos. Então nós precisamos acreditar que eles são capazes de. Tá? A gente não dá o espaço, só a gente que é bom. Então, toda instituição só vai colher isso com o tempo. Então, a gente pretende continuar assim apoiando a cidade, é aqui que nós moramos. Gente, o pessoal fala parabéns, Tune, não é parabéns para mim. Eu queria que outras Tunes acreditassem na força do adolescente dentro da escola, dentro do esporte, dentro da cultura, sabe? Ouvisse o que esse adolescente tem para trazer para a gente, para contribuir com a cidade. Aqui, a garotada aprende lições que nem sempre estão lá fora. Do outro lado, na escola, por exemplo, o aprendizado para esta turminha é para a vida. Bom, assim, nós ficamos da 1 hora até as 5, também tem o período da manhã. Nós fazemos também coisa por fora daqui, que é o handebol, o futsal, várias outras coisas bem legais. Nós aprendemos valores, cidadania, artes. Também tinha o circo, tem várias coisas, como música. Eu recomendo muito a outras pessoas virem participar. Aqui no Grupo Tom a gente canta, a gente dança, tem várias atividades super legais que a gente faz aqui no Tum. A gente sai às vezes para poder passear, é uma delícia. Eu me sinto muito bem aqui, é uma segunda casa, tudo que eu preciso eles me acolhem, me ajudam e é uma coisa que é legal para distrair a cabeça, em vez de ficar em casa mexendo no celular. A gente vem para cá, se diverte, desenvolve habilidades novas, pode trabalhar com as crianças, aprender a trabalhar com elas, ajudar elas. Então, é uma coisa que é muito boa para mim. Prefiro 1.000 vezes vir para cá, porque aqui eu posso desenvolver habilidades novas, eu consigo trabalhar com as crianças. Agora a gente está com um projeto novo, entendeu? Alguns adolescentes podem ajudar a dar oficina para as crianças. Então, é uma coisa muito legal, que eu gosto muito. E é por isso que o Grupo Tum segue vivo em todos os seus projetos. Quem participa também acredita no propósito de uma mudança, que é sempre para melhor. Com isso, ele ganha o abraço coletivo de toda a comunidade, porque faz a diferença. Eu acredito nessa coisa, esse jeito mais livre de conduzir a arte, a criatividade. Agora nós estamos com uma parceria, o Departamento de Cultura e Turismo e o Tum nas Geladotecas. Nós vamos inaugurar uma esse mês lá no Mineirinho e outras virão e outras já existem, né? Mas o mais importante que eu gosto do Tum é o slogan. Tum, ó. Todos unidos mudaremos o mundo. Ver é toda essa equipe sendo capaz de levar o Tum, de dar continuidade, eu cada vez vou ser uma pessoa de lembrança, eu sou raiz.
E para mim é muito bom ver que ele tem galhos, tem frutas e tem folhas.